Olá, meus irmãos, família da fé, graça e paz, abençoados, povo de propriedade exclusiva do Pai. Como estão vocês? Espero que vocês estejam bem. Sejam todos bem-vindos, se inscreva no nosso canal, ative o sininho das notificações, deixa teu like, compartilha e também comentem, fique à vontade aí, tá bom? Obrigado aí vocês que estão sempre aí conosco. Para quem não me conhece, eu sou seu irmão em Cristo, Elcio Jesus. Eu quero falar aqui sobre esse tema, condenados em si mesmo. Esse é o tema, condenados em si mesmo, ou seja, condenados na sua própria consciência. Romanos capítulo 8, versículo 1, diz que não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Quem está em Cristo Jesus não está debaixo de condenação. No versículo 2 do capítulo 8 de Romanos, vai dizer: porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus nos livrou da lei do pecado e da morte. Então, havia uma condenação de pecado e morte que a lei do Espírito de vida em Cristo resgatou o seu povo dessa condição de pecado e de morte. Por isso que Romanos 6, versículo 14 diz: o pecado não terá domínio sobre vós, porque vocês não estão debaixo da lei, mas debaixo da graça de Deus. E Paulo, falando na carta aos Romanos, Paulo diz que onde o pecado abundou, superabundou a graça de Deus. Então nós vivemos debaixo da plenitude desta graça de Deus, onde não há nenhum tipo de condenação, pois Cristo resgatou o seu povo desta condição de condenados. Em Gálatas também, capítulo 3, versículo 13, diz que Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós. Nós ali, nós sabemos que era aquele povo que vivia debaixo da lei. Porque está escrito: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Então, o povo de Deus não está debaixo de maldição. O povo de Deus não está debaixo de condenação. Porque a lei de Moisés era esse ministério de condenação e morte, como dizem em 2 Coríntios, capítulo 3, no versículo 7 e também no versículo 9. Mas então, irmãos, por que o pecado? Por que esse tema é condenados na sua própria consciência? Condenado na sua própria consciência é por falta do conhecimento, por não ter esclarecimento desse assunto bíblico, né, desses textos que eu aqui citei. Colossenses 2,14 diz que ele na cruz rasgou o escrito de dívida que havia contra o seu povo e cravou na cruz o escrito que havia ali em questão das ordenanças, das cerimônias, dos ritos, da lei de Moisés, a imputação do pecado. Cristo na cruz rasgou esse escrito de dívida. Aí Colossenses 2,10, Paulo diz: e estais perfeitos nele, em Cristo, que rasgou o escrito de dívida, logo nele não há condenação, porque não há imputação de pecado. O mesmo Paulo fala em 2 Coríntios capítulo 5, no versículo 18 e 19, diz que Deus está em Cristo, estava em Cristo, reconciliando consigo mesmo o mundo, não lhes imputando aos homens os seus pecados, e pôs em nós a palavra da reconciliação. Então, essa é a palavra que mostra que você está perfeito no Senhor, que não há mais separação entre o Filho de Deus e o Deus eterno, porque Cristo já fez essa aproximação, essa reconciliação. Paulo diz que Cristo, ele era o único mediador entre Deus e os homens. Então ele mediou o pacto da graça. Ele mediou, ele cumpriu a lei, estabeleceu a graça e colocou o seu povo posicionado dentro do seu reino. Colossenses 1,13 diz que o apóstolo Paulo falando, ele disse: nós fomos transportados do império das trevas para o reino do seu filho amado, ou para o reino do seu amor. Esse reino é inabalável. Hebreus 12, 28. Tendo, pois, recebido
um reino inabalável. Retenhamos a graça de Deus, pela qual sirvamos ao Senhor agradavelmente, com reverência e santo temor. Então, eu estou citando aqui esses versículos porque os nossos irmãos da tradição religiosa, por não entender, eles dizem que nós estamos pregando coisa com coisa, mas não é bem assim. Confira lá os textos que aqui nós falamos nesse vídeo, nessa mensagem. Confira os textos que nós estamos falando aqui. Mas enfim, só o Pai para abrir a mente, né? O entendimento das pessoas. Então, quando é que as pessoas estão se condenando a si mesmo? Quando, por falta do conhecimento, elas atribuem passagens bíblicas, textos isolados, e trazem para os dias atuais, ou joga para o seu futuro, dizendo que aquilo ainda é válido. Então, as pessoas estão condenadas em si mesmas quando dizem que estão vivendo debaixo de pecado, porque usam um texto da lei para dizer que estão vivendo dentro daquela condição. E aí agora vão atribuir as obras da carne ou as obras religiosas para que vão recorrer, melhor dizendo, às obras religiosas para dizer que Deus vai perdoar, salvar mediante uma conduta religiosa que eu passaria a ter. Na mensagem pela manhã nós falamos sobre a doutrina do amor. O Filho de Deus se sujeita ao amor de Cristo. Não é que ele pratica algo, ele não é que ele vai praticar algo no sentido de obras da lei, obras religiosas. Ele vai praticar agora uma obra em relação à consciência que ele tem mediante o conhecimento da graça de Deus em Cristo. Ele vai vivenciar agora, praticar o amor, para não ficar no campo da teoria. Isso é obedecer a Cristo e ao seu mandamento. Mas a consciência da religião está contaminada. A mente do povo está cauterizada. Por quê? Ele se vê em maldição, se vê em pecado, se vê em condenação. Mas, na verdade, são fragmentos, né? Vestígio de uma tradição religiosa que imputa medo, culpa, pecado nas pessoas. E as pessoas, por não terem acesso à verdade, ou não terem crido nessa verdade, né? Vivem em uma heresia, né, totalmente afastado do conhecimento de Deus. Tito capítulo 3, versículo 9, 10 e 11, diz assim. Tito capítulo 3, obrigado vocês aí nos comentários, compartilha aí da mensagem. Tito capítulo 3, versículo 9, 10 e 11, diz assim. Mas não entrem em questão loucas, não entrem em questões loucas, genealogias e contendas e nos debates acerca da lei. Olha como Paulo classifica o contexto da lei de Moisés. Mas não entres em questões loucas, tem muitas questões loucas, genealogias e contendas e nos debates acerca da lei. Porque são coisas inúteis e vãs. Então existem coisas no contexto da lei de Moisés que são coisas loucas, contendas e debates de coisas vãs e inúteis. Versículo 10. Ao homem herege que vive nessas coisas, depois de uma e outra admoestação, evita-o. Depois de uma, duas admoestações, você falou, você está mostrando na Bíblia, você mostrou essa mensagem, você transmitiu essa mensagem, compartilhou. Mas o homem herege que vive nos debates da lei, nas questões loucas, nas genealogias, não, porque o diabo caiu do céu, porque o inferno está esperando de boca aberta aqueles que não aceitarem Jesus de Nazaré. Não, porque o rico Lázaro começa a entrar nessas questões, nessas parábolas, nessas figuras de linguagem, força de expressão. Não, porque tua botija está sem azeite, você tem que se encher do azeite.
E ele diz que o azeite você encontra lá no óleo, no monte. Questões loucas na religião, debates, coisas inúteis, fúteis. Só nasce contenda, briga, discórdia. Paulo disse: depois que você admoestar uma ou duas vezes, evita ele. Ele não quer, não? Evita, deixa para lá. Deixa ele viver a religiosidade dele. Então, meus irmãos que conhecem a palavra da graça, falou do evangelho, falou da graça, mandou uma mensagem nossa. Eu falava até com a irmã essa semana. Ah, meu irmão, mas eu mandei um áudio seu, mandei uma mensagem. A pessoa começou a mandar outras coisas que não tinha nada a ver, esculachando vocês, que vocês são do diabo, que vocês é tudo mentiroso, que vocês é isso. Falei: irmã, fique em paz com Deus, minha irmã. A senhora está bem? Está feliz? Está sendo edificada? Amém, meu irmão. Evite. Evite essas pessoas. Não queira converter as pessoas. Deixe as pessoas seguir a sua religiosidade. Fala nas oportunidades. Pode compartilhar os vídeos. Mas se a pessoa não recebe, se a pessoa ignora, rejeita, deixa lá. Evite as contendas. Por quê? Olha lá, olha o que diz o versículo 11. Sabendo que esse tal ou essas pessoas está com a mente pervertida lá. Esse tal está pervertido e peca estando já em si mesmo condenado. Consciência contaminada. Ele peca na sua própria consciência. Ele erra o alvo na sua própria consciência. Não é Deus que está condenando, não é, sabe, o Pai que está acusando, é a sua própria consciência, a sua mentalidade. Porque eles mesmos auto se aprovam e auto se condenam. Eles vão para o monte, se aprovam. Ah, eu estou na intimidade com Deus. Eles vão para o templo, se aprovam, auto se aprovam, né? Ah, eu estou na posição que Deus quer. Ele sai para evangelizar, dá folheto, jejuam e faz aquelas cerimônias legalistas, se aprovam, auto se aprovam. Ah, eu estou em comunhão. E come lá o pão e bebe lá o suco. Ah, eu estou na presença do Pai, na comunhão com o corpo. Auto se aprovam. E eles mesmos também se condenam na sua própria consciência. Não orou 6 horas, está em pecado. Não foi para o culto domingo de manhã, está em desobediência com Deus. Não deu dízimo, roubou a Deus. Por quê? Porque está lá na lei de Moisés. Ué, mas você está vivendo a lei de Moisés? Ministério de condenação e morte? Hã? Então, as pessoas estão se absolvendo pelas suas próprias obras, absolvendo a si mesmo. E também se condenando pela sua própria consciência. Por quê? Porque não conhece a verdade. Não se sujeitam à verdade. Não compreende a verdade de Deus em Cristo. E por isso, a mente está corrompida, a mente está contaminada. Não tem paz. Não tem paz com Deus porque a sua mente está suja. Não presta ao Senhor um culto racional. Olha o que diz Romanos capítulo. Eu vou ler alguns versículos aqui. Romanos. Capítulo 1, versículo, acho que é o versículo 9, Romanos capítulo 1, versículo de número 9, Paulo disse assim: porque Deus a quem eu sirvo no meu espírito, no evangelho de seu filho, me é testemunha de como incessantemente faço menção de vós. A parte A que diz assim: porque a Deus a quem eu sirvo no meu espírito, olha a consciência. Eu sirvo a Deus no meu espírito, no meu entendimento, na minha consciência. O culto é racional. Olha o que diz também o Romanos capítulo 9. Agora o versículo 1. Olha lá a questão da consciência, né? A minha consciência não me condena, porque eu conheço o Deus a quem eu sirvo. Agora, quando você não conhece a palavra, o evangelho, os pactos, o propósito, as profecias, você vive se condenando. Romanos capítulo 9, versículo 1. Em Cristo digo a verdade, não minto,
dando-me testemunho a minha consciência no Espírito Santo. Olha que coisa. A minha consciência dá testemunho no Espírito Santo. A minha consciência está em paz com Deus. Por quê? Porque eu vivo aquilo que o Evangelho me ensina. E não aquilo que a tradição religiosa passa para mim. Não as informações legalistas, mas aquilo que o Espírito, por meio da palavra, revela que nós temos que fazer. Então, abençoados, muitos estão condenando a si mesmo. E muitos estão absolvendo a si mesmo por meio de práticas religiosas e não pelo conhecimento bíblico. O apóstolo João, ele diz em uma das suas cartas: se algo te condena, se você se condena, maior é Deus. Também se você não se condena, maior também é Deus. A condenação está aqui quando você conscientemente, você sabe o que deve fazer e não faz. A condenação está na própria mente, quando você se sujeita a um segmento, a uma doutrina, a um mandamento de homem, e você é instruído, manipulado, abusado, sabe? Porque a sua mente está ali presa, cativa, cauterizada a uma tradição. Mas quando a sua mente está cativa, presa em Cristo, mediante a obediência em sua palavra, nada nos condena, porque não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Amém, amados? Fique aqui com essa reflexão, graça e paz, graça eterna. Até o próximo encontro, permitindo o Papai do Céu. Fui, até a próxima.